exatamente 130 dias para a prova do Enem. Mas será que é possível aprender redação começando a estudar agora? Mais do que isso, será que ainda é possível tirar no mínimo 900 na redação do Enem começando a estudar agora? Coxinha, já te adianto que a resposta é sim, se, é claro, estudar de forma estratégica. Então bora lá que eu vou te dar 5 coisas que você precisa fazer para alavancar os seus estudos e mudar a sua visão com relação à redação do Enem para garantir no mínimo 900 este ano. Bora lá, roda a vinheta! Fala, poxinhas! Beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Esse que é o canal recordista de notas acima de 900 nesse Brasil. E eu tenho certeza que a sua vai ser a próxima que vai fazer parte da estatística desse canal desse ano. É isso, vapo no Enem! Já chega aqui comentando vapo no Enem. Como assim? Meu Deus, não tô entendendo nada. Se ainda não me conhece, muito prazer. Meu nome é Ana Luísa, mas você pode chamar de Poxa Lulu. Eu sou desenvolvedora do método de modelos prontos de redação que servem para qualquer tema, fundadora da plataforma de redação Poxa Lulu, estudante de letras e também uma grande avaliadora de redações Nota Mil. Bom, então já quero começar de cara dizendo que é possível sim você tirar no mínimo 900 na redação do Enem deste ano, mesmo faltando pouco tempo, se, é claro, você estudar da forma estratégica. Então a primeira coisa que você precisa fazer, e eu trouxe 5 coisas que você tem que começar a pensar a partir de agora, é fugir do ensino tradicional de redação. Como assim, Poxa Lulu? Calma aí, já vou te explicar. Geralmente, a gente é habituado a estudar redação na escola e também em cursinhos como? Vamos uma vez por semana, né, na aula de redação, e há um debate sobre possíveis temas. Você recebe um tema para treinar depois do debate, ou no início da aula, tanto faz, e acaba ficando 10, 20 e até 30 minutos para começar a sua redação. Cada semana, você faz a redação de uma forma diferente. Não é assim? Tem aquele debate, às vezes as pessoas dão ideias sobre possíveis argumentos e repertórios daquele tema. Talvez você não tenha pensado em nada e pense: meu Deus, redação é muito difícil, eu não consigo começar, eu perco muito tempo, aí eu vou começar na prova objetiva. Ah, deixa a redação para lá. Mas não dá, porque a redação é a matéria mais importante do Enem. A única que vale 1000 e que, sem dúvidas, tirar no mínimo 900 garante a sua aprovação em diversos cursos. E mais do que isso, se você quer um curso muito concorrido, é obrigado a tirar no mínimo 900. Eu diria até 920, pelo menos, 940, pelo menos. Medicina, engenharia, direito, requer uma média muito alta. Então você não pode mais dar mole. Eu, Poxa Lulu, garanto que se você estudar de forma estratégica, vai sim conseguir alavancar os seus estudos e ter uma visão diferenciada com relação à redação do Enem. O que eu quero dizer quando eu falo estudar para a redação do Enem de forma estratégica? Veja bem, primeiro de tudo, você tem que ter em mente que está se preparando para o vestibular mais importante do país, que é o Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. De fato, a porta de entrada para a maioria das universidades do nosso país, para depois, por exemplo, se você quiser tentar um FIES para as universidades particulares, para a Uni, você precisa fazer o Enem. Mais do que isso, a redação tem um grande peso. Então, entendendo que para a redação você tem mesmo que ter uma visão diferenciada. Por mais que a escola te prepare, incentive os seus estudos, a sua escrita, a sua leitura, tudo isso é super importante. Mas estudar para a redação da escola é diferente, sim, de estudar a redação para o Enem. As pessoas têm que encarar isso como uma realidade. Não dá mais para perder tempo. Você não pode, não tem como ficar toda semana apostando em possíveis temas, apostando em formas diferentes de começar. Isso não é estratégico, demora muito para começar. E mais, você não se sente confiante no dia da prova. Você não vai confiante pro Enem porque você não sabe o que vai se deparar lá. Você fica com medo do tema que vai cair. Você não sabe como vai começar. Nos leva para as seguintes coisas também que você tem que ter em mente, que é a segunda, ó. Você tem que saber todas as regras do jogo. Você tem que entender, sim, profundamente o que cada uma das competências da redação do Enem exige. Caso você não saiba, nós temos 5 competências na redação do Enem. Cada uma delas vale 200 pontos. E não dá mais para essa altura do campeonato você sair dessa aula, por exemplo, já não seguir para uma próxima minha em que eu explico detalhadamente o que são exigidos dentro das 5 competências. São as leis que regem a redação do Enem. São as regras do jogo. Não tem como se preparar para uma prova sem entender o que é cobrado. Então você tem que saber, ó, é na ponta da tua língua. Por quê? Porque quando você perde ponto, você tem que entender em qual competência você perdeu o ponto. Ou quais competências? Ah, perdi na 2? Então por que eu perdi na 2? Quantos pontos eu perdi?
perdi. Foi 40? Foi 80? Se eu perdi 40, foi por erro de produtividade de repertório. Se eu perdi 80, foi por outro motivo. Então você tem que entender todas as regras do jogo. Isso vai te diferenciar da concorrência, tá? Terceira coisa que você precisa fazer, depois de entender, obviamente, profundamente o que cada uma das competências exige, eu sei que é mais chatinha essa parte, a gente vai passar pra parte mais prática, tá? Por quê? Você vai descobrir que na competência 2, a redação do Enem exige um texto tipo dissertativo argumentativo. Nessa fase, você tem que saber qual é a estrutura cobrada. Muito além de uma estrutura que apresente introdução, desenvolvimento, conclusão, que é o básico do dissertativo argumentativo, tem que saber o passo a passo. Como que você faz pra fazer isso? Como você faz pra saber isso? Nos leva pra quarta coisa. Você precisa ler e analisar redações nota 1000. Se possível, comparar redações nota 1000. Você percebeu que até o momento eu nem tô falando que você tem que ficar fazendo 1 milhão de redações? Porque de fato, não necessariamente é isso que vai fazer você aumentar a sua nota. Mas sim, analisar profundamente redações nota 1000, eu tenho certeza que vai mudar radicalmente o seu ponto de vista. Porque você vai perceber que as redações nota 1000 têm muito mais coisas em comum do que você imagina. A maioria esmagadora dos alunos acredita que os alunos que tiram 1000 são aqueles alunos superdotados ou que tiveram um ensino muito caro, de muita qualidade. Mas eu posso te afirmar que não. As redações nota 1000 são claras e objetivas, elas seguem todas as regras e têm muito mais coisas em comum do que você imagina. Mas poxa, Lu, como que você pode me afirmar isso? Que eu sou uma grande avaliadora de redações nota 1000. Eu já li, analisei e comparei todas as redações nota 1000 que já foram disponibilizadas nessa internet. Foi assim, inclusive, que eu criei a minha metodologia de modelos prontos e, nesse ano, recentemente demais, tem menos de um mês, acabei de lançar um curso Redação Nota 1000. O curso de análise e comparações de redações nota 1000 aqui dentro do meu canal do YouTube. Eu fiz por um preço muito acessível. Pela primeira vez na história do canal, estamos vendendo um curso dentro do próprio canal. Então eu fiz questão, por ser um lançamento até do próprio YouTube, de lançar um curso no nível hard. Eu tenho certeza que desse curso vão sair alunos excelentes, com notas elevadíssimas, 980 e até mesmo 1000. Sabe por quê? Porque nós navegamos em todos os detalhes das redações nota 1000. Você vai ter as percepções quando se deparar com uma redação nova nota 1000 que não foi analisada, por exemplo, porque no curso eu analisei e comparei 10 redações nota 1000 dos últimos anos e desenvolvi uma planilha interativa ao mesmo tempo que eu ia preenchendo tudo que as redações nota 1000 têm em comum junto com vocês. Tem materiais também. Vocês vão receber essa planilha em branco também para preencherem e analisarem futuras redações nota 1000. Vocês vão passar a ter visão de corretor, um faro, e aplicar isso nos textos de vocês. Então confira o curso aqui na aba cursos, também vou deixar na descrição. Custa apenas, vou falar preço que não tem problema, R$79,90. Fiz questão de ser acessível. Você paga uma vez só e tem acesso vitalício. Ah, poxa, Lulu, mas eu quero treinar redações. Inclusive, porque é a quinta coisa que eu vou falar pra você, você tem que treinar. Mas antes, você tem que saber exatamente o que fazer na sua redação. Não dá pra ficar tu-tu-tu, um tiro pra cada tema, um tiro pra cada vez que for fazer uma redação. Não, tem que estar tudo muito bem estruturado, muito bem delimitado, ainda mais nessa altura do campeonato, entendeu? Então, você vai precisar treinar sim, mas antes, tem que saber as regras do jogo. Tem que entender profundamente as redações nota 1000. Então, lá no curso Redação Nota 1000, com uma condição super especial de lançamento, apenas R$79,90, quem comprar o curso aqui por dentro do canal vai também receber uma condição especial exclusiva para alunos do curso Redação Nota 1000 para se matricularem na minha plataforma de correção de redação para ter todo o amparo completo mesmo, análise das suas redações por especialistas. E lá no curso Redação Nota 1000 você vai ter um desconto de cerca de 70 e poucos reais que basicamente vai fazer com que você ganhe o curso do YouTube aqui. É o meu incentivo de confiança para que você possa adquirir esse curso. Eu acredito tanto nele que eu fiz questão de fazer essa passagem por ele para você entrar na plataforma e ter os dois apenas pelo preço da plataforma. Então sugiro fortemente que você faça a sua matrícula agora no curso Redação Nota 1000 aqui dentro do canal. Basta ir na aba cursos ou aqui na descrição e por lá você vai ter esse desconto aí, saindo tudo apenas pelo preço da plataforma, pra gente acompanhar junto com especialistas e podermos também corrigir as suas redações detalhadamente em cima do seu próprio texto. É óbvio que faltando pouco tempo você precisa treinar, mas não vai treinar como o ensino tradicional passa. Você vai ter uma estrutura delimitada, você vai ter acesso a modelos prontos exclusivos, materiais
exclusivos, ranking, grafos de desempenho e muito mais. Afinal de contas, a plataforma Poxa Lulu, eu tenho muito orgulho de dizer, é a plataforma de redação mais completa e tecnológica do mercado nacional. Não é à toa que a gente acumula tantos resultados incríveis e só estamos batendo recordes e recordes acima de 900 nos últimos anos. Bom, poxinhas, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Eu estou com você e vou te acompanhar até o Enem. Então, deixa o like se você gostou, compartilhe com seus amigos e não se esqueça de se inscrever no seu canal aqui, o seu canal de redação, se ainda não for inscrito. Um beijo, até semana que vem.